Meu nome é Alessandro Zelesco, eu faço parte do movimento SOS Estádio de Remo e, enquanto membro desse movimento, participo do Comitê Popular para a Copa e a Olimpíada. O nosso movimento, o movimento SOS Estádio de Remo, ele luta pela preservação do Estádio de Remo como uma área pública, como de fato ela é. Eu vejo essas intervenções na nossa cidade olímpica como uma hipocrisia, né? Quer dizer, por quê? Porque os equipamentos estão abandonados, não estão sendo usados para o esporte. Eu me refiro especificamente ao Célio de Barros, que foi destruído, a pista de atletismo foi destruída para ser estacionamento. Me refiro ao Parque Aquático Júlio Delamare, que foi fechado, ao Estádio de Remo, que nós tínhamos, que até hoje o Brasil não tem um centro de treinamento de alto rendimento e vamos receber uma Olimpíada. Nossos atletas nunca utilizaram esse espaço como uma área de treinamento de alto rendimento. Por quê? Porque foi privatizado anos atrás e hoje é um shopping, um complexo de cinemas. Os projetos ilegais de expansão da Marina da Glória, ela avança por sobre a enseada da Glória até a área do calabouço, onde tradicionalmente o remo está ali instalado. E há mais de 10 anos, desde a época do PAN, os clubes de remo ali instalados não conseguem colocar um barco na água porque o acesso ao mar está fechado. Então, em função de projetos de expansão ilegais, que não foram aprovados, mesmo assim foram realizados, bloqueiam o acesso ao mar e esses clubes são impedidos de realizar a sua função social, que é promover o remo, fazer a iniciação desportiva do remo, né? Inclusive, na audiência pública feita pelo Ministério Público Federal, a esposa do Amaro Machado, que foi o arquiteto que projetou a Marina da Glória, a Florence, ela defendeu isso. O projeto original da Marina da Glória era devolver a cultura náutica ao carioca. Quer dizer, permitir que o carioca, nos momentos de lazer, tenha acesso à Baía de Guanabara, usufrui, se aproprie desse bem público, né? E para isso ele precisa de quê? Precisa de acesso livre. Precisa de acesso livre ao mar. Seja pela Marina da Glória, seja pelo calabouço, rampas públicas. E aqui estamos falando não de iates, lanchões, estou falando de pequenos barcos que a população pode colocar em cima do carro, chega no estacionamento ali perto, tira do carro, coloca na água, usufrui uma, duas, três horas, sai da água pela rampa, coloca no carro e vai para casa. Quer dizer, esse tipo de... a importância desse acesso ao mar sem óbice, livre, público, está nisso aí, está em promover, desenvolver essa cultura náutica da população carioca. Né? E com isso vem a preservação, porque ao você utilizar as águas da Bahia, você se preocupa com elas, você se preocupa com o esgoto, se preocupa com o lixo que está sendo colocado, você luta por ela, né? Então a importância é fundamental. É importante também ressaltar o papel do Comitê Popular da Copa Olimpíada. Quer dizer, ele, ao congregar esses diversos movimentos, no nosso caso, o movimento SOS Estádio de Remo, o movimento da Marina da Glória, Ocupa Marina e outros movimentos de defesa de equipamentos esportivos, né? No caso, o golfe para quem, o Júlio Delamare, o Célio de Barros, todos esses equipamentos que hoje estão precarizados, né? E terceirizados e privatizados. A função, o papel do Comitê Popular da Copa Olimpíada é fundamental porque ele unifica essas demandas, dessa luta, né? E potencializa o discurso. Então, o comitê e produziu um documento fundamental, um dossiê sobre os equipamentos esportivos que mostra a violação, né, do direito à cidade de todos nós, né, e que mostra também a falácia, a hipocrisia desse discurso olímpico, né, somos uma cidade olímpica com nossos equipamentos esportivos sendo terceirizados e privatizados e fechados e destruídos, né? Então é muito importante ressaltar o papel do Comitê Popular da Copa e Olimpíada.